Oh. Olha! Nossa, achei que ela ia abrir, mano. W forte. Ué, cadê o Leon? Leon? Eu te amo, Leon. Ô, merda. Oh, nossa, eu quase hitei ela ainda, mano. Não tem Baron. Realmente. Se escondeu do barbecue, mano. Isso que eu viro no mouse QE, né? Imagine se eu não virasse no QE, mano. Tem pallet aqui? Ah, aqui é a janela. Ah, não tá não pra trás. É, imagina. Nem olhando pra trás não, pra baixo. Oxi! Nossa! Começar a deslizada. Aqui dá pra tentar uma pog, como é? DH, mano! Meu hug foi pra esquerda. Os caras resistindo o gancho, mano. Aê, porra, virei agora. Você só vai pular? Ok. Só deu W? Caralho. Não sei vocês, mas eu dou muito poucos com o ponto no meio da. Caralho, mas minha câmera virou um pouco demais. Evelyns. Entra no locker. Ah, do DH. Ha. Calculado. Nem queria acertar, só queria fazer ela usar o DH. Ih, tá sem janelinhas, é? Será que ela toma? Yes. Pacalo. A gente vai salvar? Cara, DK, mano. Por que você ficou parado, amigo? Eu buguei meu cérebro com esse DK parado. E gente tava avançado? Na. Ah! Eu não nasci ontem, amigo. Lich. Ela chega, eu tô sem carro. Voltando à programação normal. Cadê o cara que salvou? Pô, tu curte dar uma estelfada, hein? Parece eu, porra! Quando eu tava estelfando, você tava baixando o DVD pela primeira vez. Caralho, rapaziada, aqui é o DK. DK? DK, mano, não tá aberto o portão ainda não, mano. Parece tá lagado, hein? Light?
É, ela tinha ficado na quina. Essa Aninha joga bem, mano. Oi! Caralho, mano. Bastante gente tá usando DH ultimamente, cara. Essa Aninha é ligeira contra a Blight, tá? Um pound review. Um pound review. Ah, ele foi pra chat. Oh! Não! Inacreditável! Meu Deus! Pior que é sempre assim, né? Tipo, tava caindo uns mapas decentes até. Aí caem uns caras que devem jogar bem. E. Highguard. Nossa, é muita pallet forte, cara. Caralho! A temporada de cupim está começando. Não pegou. Quero muito essa skin da Yunjin, mano. Nossa, mas esse. Oh. Ai, eu odeio essa main. Ainda bem que ele não quis lupar main, mano. Muito brother esse cara aqui. Aperta a tecla do Windows duas vezes rápido. Dropou essa pallet? Ah, dropou já. Ele foi fazer um walkzinho pra fazer graça e. E demorou dropar a biriba por causa disso e acabou não me cegando. O cara que tava nesse gen avançado foi pro C. Ah, não, a main building não. Zonei, guys. Zio? Tá forte esse layout, hein? Nice, hit curto. Hello? Caralho, tá todo mundo de biriba ou flashbang, velho? Que isso? Oi! PH? Por que o bampa na porta? Ó! Isso foi uma tentativa de redon? Caralho, mano! É drops com. Ah. Isso foi Quick and Quiet? Mano, tá todo mundo de Quick and Quiet? A partida passada tinha um mano de Quick and Quiet também. Essa foi bonita! Aí depois que eu peguei a perk do Alien, eu. Foi Leo. De Shadow Storm. É Lucky Break, na real. Olha, meu mano. Grita dentro do armário, mas eu acho que tá bugado. Ó, oh, nossa! Greetings.
Gods. Tá dando lado bom da Zoal, mano. Não aprendi com o Fenn a dar o lado ruim, foi mal. Ah, achei que ele ia. Tentei consertar na real, mas não deu. Pra ele pegar Palish. Nossa, aí é que acabou, mano.